Bom dia, galera. Tudo bom com vocês? Estamos aí iniciando mais uma previsão de abertura do mercado da B3. Hoje, sentimento para dólar neutro levemente altista, índice neutro levemente baixista e BOV neutro levemente altista. Horários importantes: às 12h30 somente, que vai ter um discurso do membro do CPM. Eita, será que é isso mesmo? Calma aí só, rapidinho, deixa eu confirmar isso aí. Se é CPM mesmo. Eu acho que não é CPM, não. Membro, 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 membro. Ah, tá, é CPM do boi. Ok? E lembrando que 10 horas temos abertura da vista, 10h30 temos abertura do mercado lá fora, podendo mudar completamente o nosso mercado, ok? Vou pedir para vocês que se inscrevam, ativem o sininho, curta, comente, compartilhe com seus amigos esse informativo. Ótima segunda-feira, um início de semana maravilhoso para todos nós, viu? Abraço para vocês, ótimos trades e tchau, tchau!